Bom dia, pessoal, um ótimo dia. Hoje estou aqui no terreno de novo, amei meu filho, mais minha filha. Estou aqui, fiz uma fogueirinha aqui, ó. Para mais tarde eu vou comprar o milho, porque meu milho não tá bom ainda. Aí eu vou comprar os milho para a gente assar aqui, ó. Aí aqui no terreno, ó, meu filho tá aqui. Olha lá o terreno, fé em Deus, ó. O milho tá lá em cima, lá, ó, milho, ó. Olha lá. O milho tá tudo lá em cima. Mas tá tudo bonecando, não tá bom ainda não. Aí hoje eu vou comprar ali uns milho ali. Para daqui a pouco a gente assar aqui e comer com fé em Deus. Um milhinho assadinho, gostoso. É delicioso. É isso aí, gente. Aí, ó. Aí pra vocês, ó. Isso que é bom, isso é vida, hein? Isso é vida, cara. Sai da minha casa pra aqui. Quando eu chego aqui é outra vida, né? Maravilhosa. Eu fico muito feliz de estar aqui. Olha lá, gente, ó. Limão é assim, ó. Cai do pé, ó. Coisa linda, ó. Isso é que é bom, ó. Olha lá o milho como é que tá, gente, ó. Coisa linda, ó. Olha lá o milho, ó. E, ó, esse é o milho, ó. Aqui, gente, ó, como é que tá o meu milho, ó. Olha os pés de limão como é que tá, ó. Ó. Que é tudo que eu tomo conta, né? Agora os milho aqui que eu plantei. Vendo? E aqui em cima tem mais, hein? Olha os tomates. Os tomates estão aí, ó. Estão amadurecendo, ó. Estão amadurecendo os tomates. Aí, ó. Aqui, ó, como é que tem, ó. Ó, coisa linda, ó. Tá, coisa linda, ó. Olha essa daqui, gente. Olha que coisa linda, benza a Deus, hein. Olha esse cacho aqui, ó. Ó. Meu Deus, olha o quiabo aqui, ó. Benza a Deus. Até eu que sou o próprio dono, tô admirado. Obrigado, meu Jesus Cristo, por tudo na minha vida. Pela minha família, por tudo, meu Deus. Olha isso aqui, ó. Tem dinheiro que paga isso aqui não, ó. Ó. Não tem, ó. Olha o pé, ó. Ó, coisa linda, ó. Isso não tem dinheiro que pague na vida, velho. É você plantar as coisas com o maior prazer da vida. Olha lá como é que tá aqui, ó. Olha isso aqui, ó. A gente, ó. Ó, isso aqui não é pra hoje não, hein, gente. Porque hoje não, eles não estão bons ainda. Mas daqui um mês vai estar tudo bom pra gente comer, com fé em Deus. Fazer outra fogueirinha daquela lá. Olha as pimentas, ó. Ó, cada coisa linda, ó. Ó, isso aqui é o menino do Nordeste, o sonhador, gente. É eu. Aí, ó, meus milhinhos. Meus alface, ó. Os alface. É, ó, meu lerão de cebola. Que eu fiz, ó. Olha o lerão de cebola, ó. Ó, aqui como é que tá isso daqui, ó. Ó, tudo nascendo, gente. Ó, coisa linda, ó. E ó o galão aqui, ó. Que eu trago água aqui para aguar todo dia de manhã. Com fé em Deus Nossa Senhora. Porque não tem coisa melhor. Não vou deixar minhas plantinhas, minha verdura morrer de sede. Não vou deixar mesmo. Beleza, gente. Vou acabar esse vídeo com o maior prazer na minha vida. Quero que vocês, dando o dedo aí, dando o dedo, deixa o like. Como é que fala também, Dudé? O coraçãozinho. Se inscreve no canal. Aqui quem tá aqui, ó. Se inscreve no canal. Ó, meu filho. Nesse vídeo é 10 likes. Que bater o outro vai ser bem mais melhor. Então mete o like aí, hein? A minha filha aqui também, ó. Minha mocinha, que Deus me deu. Até o final desse ano a gente tá com uma meta de chegar a 1000 inscritos. Então, se Deus quiser. Aí, beleza? Se inscreve no canal, que o próximo vídeo vai ser bem melhor que você fizer isso. Tá bom, falou. Um abraço, pessoal. Eu vou finalizar aqui, ó, pra vocês. Com isso aqui, ó. Vou mostrar a vocês. Eu vou parar o vídeo com isso aqui, ó. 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 Com o maior prazer pra vocês, ó. Isso que eu vou parar o vídeo. Falou, fica com Deus todos vocês. Que Deus abençoe vocês, sua família. É isso aí. Um abraço.